Meu Deus. Baby Hotline foi feita 564 years. Que é years, que é anos em inglês. Cortado years, que é anos em inglês. Foi feito assim, 564 anos, mais velho do que o Brasil. Porque o Brasil nasceu em 1505 que eu nem eu não falo mais nada. Tá, gente? Tchau.